aí! Catanduva Rodeo Festival 2022, de 1 a 4 de junho. A emoção continua! Dia 1º, Alok! Maiara e Maraísa. Você acorda a bomba que eu armei de andar. Sabe o que você tem? Tem sorte que você beija bem. Só me deixa ir porque sabe que eu vou voltar. Dia 3, Zé Neto e Cristiano. O amor da sua vida. Você beberia ou não beberia? Você beberia ou não beberia? Diz aí, se você visse alguém beijando o amor da sua vida, você beberia ou não beberia? Você beberia? Não vem falar que é fraqueza minha. Dia 4, Jades e Jadson. O uísque gelo tem modão doído também. E alguém sofrendo por alguém. Aí multiplica por 100. Se ela fala e larga, coração acelera. Como é que larga essa miséria? Novo local, estamos de volta ao recinto de exposições. Com certeza, esse ano a emoção será em dobro. Gente, agora eu tô aqui com o Cláudio, ele que é o presidente de honra, e ele vai falar pra nós como é poder estar voltando às atividades no recinto de exposições aqui da cidade. Olá pessoal, é muito bom, né? Na verdade, o nosso projeto, o projeto do Clube de Rodeios Bravos, era maravilhoso e vai continuar esse projeto, mas é para um futuro próximo aí. Por quê? Porque o momento que nós passamos, né, são 2 anos para poder manter a marca, para poder manter a tradição, nós investimos muito pesado para fazer 2 anos maravilhosos de festa e depois fomos pegos de surpresa com 2 anos de pandemia. Mas nesses 2 anos, quando a gente se falava do rodeio, eles falavam, volte para o recinto, pessoal, volte para o recinto. Então, é claro, já, né, utilizando aí esse novo formato, novamente, da prefeitura, que alugar, né, o recinto para esses eventos, é uma vontade do prefeito que a cidade fique em movimento. Então a gente atendeu, estamos vindo para o recinto, devemos ficar aí o Clube de Rodeio mais uns 2, talvez 3 anos e aí terão nova surpresa aí, porque o Clube de Rodeio não vai parar, o projeto vai acontecer em breve. Obrigada, viu? Gente, agora eu tô aqui com o Bujão, ele que é o presidente do Catanduva Rodeio Festival, e ele vai falar pra nós como é pra você poder estar organizando um evento deste porte em menos de 60 dias. Quais são as expectativas? Nossa, falando em 60 dias é um pouco loucura, mas a expectativa é ótima. Nós temos uma equipe muito boa, uma turma que já tá no trecho aí faz tempo, de confiança. Pessoas, amigas mesmo, que abraçam o evento para poder fazer, porque data curta, um evento muito grande, mas vamos desempenhar o máximo para poder fazer para Catanduva o melhor evento possível. E fala pra gente, quem já tinha adquirido os ingressos, né, da festa anterior, como que vai funcionar? Vai estar valendo ainda? Olha, vai estar valendo ainda, 100%. Nós vamos só estudar o quê? Depende da contratação dos leitores, das catracas, das coisas, a gente pode às vezes até trocar, pode haver só uma troca. Mas está valendo todo o ingresso que foi comprado, não tem problema, ninguém vai perder, pode vir aqui em Brasil, onde está a sede do clube hoje, a gente vai orientar, a gente vai trocar se for o caso, ou vai continuar usar o mesmo ingresso, pode ficar tranquilo.
Obrigada, Bujão. Obrigado, sucesso. Sucesso você também. Sucesso. A festa com certeza vai ser um sucesso. Vai ser ótimo para todos. Está sendo tão esperado aqui pela cidade, pela região. E até o dia 1º que começa a festa. De 1 a 4. 41ª festa de Catanduva. Obrigada. Obrigado você. Agora eu tô aqui com a Daniela Martins, ela que é assessora de comunicação do evento. E ela vai falar, Dani, que emoção esse momento, né? Ter essa quantidade de shows com essa qualidade e ter esse prazo tão curto pra poder estar organizando tudo isso. Como que é pra você? É uma expectativa grande, assim. Esse é o 8º ano que eu tô à frente da comunicação do rodeio. E é a primeira experiência depois de 2 anos, né, sem festa, todo mundo pedindo, e agora a gente conseguindo retornar num período tão curto. Então, geralmente, a gente fica uns 8 meses organizando o evento, mais ou menos, e esse ano a gente vai organizar em 2. Então, vai ser correria, mas vai dar tudo certo, com certeza vai ser um sucesso. Quais são as expectativas, assim, pra vocês? Quais são os maiores desafios que você acha que você vai enfrentar nesses 2 meses, esse prazo tão curto? Eu acho que o desafio é muita informação pra divulgar num período muito pequeno. Então, a todo momento a gente vai estar, né, alimentando a imprensa com os eventos, tudo que vai acontecendo, a parte de montagem de estrutura, a parte das provas do rodeio, né, que além dos shows tem as provas de rodeio. Então, é muita coisa pra divulgar em pouco tempo, mas a gente dá conta. Obrigada, Dani. Sucesso! A festa, tenho certeza que já é um sucesso. E boa sorte, né? Vai dar tudo certo. Vai, muito obrigada. Eu que agradeço você e toda a imprensa.